Eu tenho que
I'm going to go to the hospital.
Comércio Internacional, Patentes e Saúde Pública, de Mônica Stephen Guzzi Rosina, editora Juruat. Conflito de interesses aos grupos societários, de Viviane Miller Braga, editora Quartier Latam. Modernização do Direito Penal Brasileiro, Sessões, Livramento Condicional e outras reformas do sistema de penas clássico no Brasil de 1924 a 1940. De Rafael Martão Rabelo Queiroz, editora Quartier Latam. Nós vamos agora um pequeno intervalo e seguir estaremos de volta com o Academia. Até já. Thank you.
I'm going to go to the
I'm going to go to the
I'm going to go to the next one.
I'm going to go to the hospital.
I'm going to go to the hospital.
Thank you.
I'm going to go to the hospital.
Thank you.